deuses e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão! Não havia areia, não havia mar, não havia terra, nem céu, nem relva. Até fogo e gelo se chocarem. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Ah, aí está você, Drenger. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinho e daí surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura desse jeito e olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn, que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Uhum. Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto pra lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Oh, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Thank you.
E então, trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha no caminho do norte. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moledro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã? Ao amanhecer. Vai. Vai entregar o presente. Eivor, espere. Skoll! Para o Sigurd! O verdadeiro rei de Yggdrasil! Hoje, todos renascemos! Skoll! Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. Agora é minha vez de oferecer um acordo contigo.
Aceite o seu destino e morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lude, meu amor, não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vary. Não, Vary. Pegue seu machado. Não. Diferentes sobrepostos no mesmo DNA. Não sei porquê. Resolve ou me tira daqui. Posso analisar os fluxos com um filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo? Não sei o que aconteceu, mas consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo para manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormenta os seus sonhos. Aqueça o seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como um escravo, humilhado. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor, marca de lobo, é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o bar! Se mexa! E arranque seus olhos, meu filho!
vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. O que eu acabei de te dizer? Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los. Mais forte. Os homens de Kyotve. Tenho que tomar cuidado. É melhor não chamar atenção aqui. Ah!
Deixe isso para depois. Vá, olhos meus. Dê uma olhada, Sunin. Esse lugar é altamente protegido. Demais. Congela o sangue. Thank you.
Sunin, seja minha guia. Preciso tomar cuidado por aqui. Vou virar gelo para continuar aqui. Batida de metais. Há uma briga por aqui. Deg, seu cão velho, está vivo? Sim. Escapei na disputa de espadas. E quanto a você? Kyotvi tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Não vai ser hoje. Vi ele no barco em Avaldnes faz pouco tempo. Zarpou para leste. Deixou nossa tripulação para trás. Ainda deve dar tempo de salvar os homens. Vou encontrar eles. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória! Você faria o resgate sem mim para a canção da vitória ser toda sobre você? Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, não. Fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Encontro você perto do barco.
Preciso dos seus olhos, amigo. Guerreiros de Kyotve rastejam por Avaldnes feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar a atenção. Não dá pra entrar aí. A casa comunitária. A tripulação deve estar lá.
Deve estar bloqueada do outro lado. Deve haver uma entrada pelo telhado. Meu machado vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável para nós dois. Se eu for morrer, quero que seja em um cárcere. Covarde! Me solte e coloque um machado na minha mão! Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, marca de lobo. Mas se deseja ser o primeiro sacrifício, Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Você acabou de se matar, Erg. Você já era. Eu mesmo vou te mandar para a Hel. Ajoelhe-se, marca de lobo, e poupe sua vida. Cale sua boca e lute! Morre, monte de merda! Devia ter se agarrado nisso aqui até seu fatídico fim. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Não. Pegue seu machado! Não, Vari. Mate não, todos! Vari. Não. Thank you.
Você está sob o encanto? Nos solte! O quê? Ah, sim, é claro. Mesmo com a cabeça meio confusa. Escutem! Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Escutem! Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Parece morto.
Peguem os remos. O caminho das baleias leva para casa. Deus está. Já era a hora. Hora de recuperar. Comece a remar. Vamos liberar, Bella. O que você vê? Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que há mais para dizer? Há algo como um imbecil, egoísta, imprudente, cego, cabeça dura. Estou fedendo a sangue e merda. Gosto mais da minha versão. Está instalando um posto avançado naquela ilha. Homens do Kyotve, roendo qualquer pedaço de terra feito cães mastigando um osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente. Agora Kyotve vai vir para cima da gente, mais forte do que antes. Isso não é nenhuma surpresa. Essa guerra já dura 3 gerações. Não espero que ele desista. Seu ódio por esse homem arde intenso, marca de lobo. Dá pra aquecer minhas bolas nele. Não prefere uma calça de couro de foca? Só tome cuidado, Eivor. Tanto ódio pode deixar você imprudente. O que ele fez com seu pai, fez com todos nós. Você não está só nessa luta. O rei Stibjorn vai te repreender por desobedecer às ordens dele. Claro que vai. Isso não é algo que te preocupa? O que me preocupa é nosso rei não enxergar que tenho razão antes de ser tarde demais. E quanto ao Sigurd? O que ele diria? Se o Sigurd estivesse aqui, ele estaria sentado ao seu lado, limpando o sangue do machado e sorrindo para a brisa. Passe os olhos pela terra, meu amigo. E o que vai dizer ao nosso rei sobre esse infortúnio?
Apenas a verdade, que atacamos a fortaleza de Kyotvi, matamos seus homens e enfraquecemos o controle dele na região. Vai mencionar a parte que você perdeu a tripulação e quase te venderam? Isso vai fazer parte da sua saga? Se tiver um escaldo que ousar cantar esse verso, vai ser sua última canção. Liberar vela! Cortem a vela! Ei, qual é o problema? Parem aqui! Corvus retorna e está inteiro. Achamos que tínhamos te perdido, Eivor. Para sempre dessa vez. Recepção calorosa como sempre, Handvi. Você está com uma cara horrível. O que houve? Nada a se vangloriar. Exceto que os homens que nos atrasaram estão mortos. E como você está? Bem, até. Mas passei muitos dias penosos acalmando a fúria do nosso rei. Ele não está contente com você. Já imaginava isso. E quanto ao Sigurd? Voltou das suas incursões? Meu marido deve chegar hoje. A última notícia foi que ele se aproximava de Stavanger. Bom saber. Precisamos da coragem dele. Sigurd não vai te salvar da ira do pai dele, Eivor. Já devia saber disso a essa altura. A incursão não foi como esperado? Raramente vão como esperado, mas matamos muitos guerreiros do Kyotvi. E encontrei isso. O machado do meu pai entre os mortos. Ah, depois de tantos anos... Devia levar para o Gunnar. Ele pode dar um trato nele. Boa ideia. Depois que eu vir o nosso rei. Não aconselho isso. Ainda não. Ele está em reunião com o mensageiro do norte. Posso esperar. Uma preocupação acompanha você. Há algum problema? Ver o machado do meu pai depois de 17 invernos provocou algo em mim. Um sentimento que não tenho desde... Desde o dia em que ele foi morto. Desde que ganhei isso. Memórias de angústias passadas. De tristeza e dor. Melhor conversar com a Valka. Ela pode me ajudar a entender meus sentimentos. Se acomode ao seu tempo. Nos vemos na casa comunitária. Acho que você perdeu o seu fio, Eivor. Com o machado. Talvez o Gunnar possa ajudar vocês dois. Pode deixar, eu aviso.